rapaziada, Lopão, Grupo SP Brasil, uma referência aqui em São Paulo, uma das maiores oficinas especializadas em suspensão. Dá uma olhadinha, o que temos aqui? Temos uma Captiva, olha lá, essa Captiva 2010, e temos uma outra Captiva também aqui, acho que é 2011 essa aqui. Olha lá, o Roberto fazendo um trabalho. Quero dar uma informação importantíssima. Você quer saber sobre suspensão, barulho e Captiva? Se liga no vídeo, que esse vídeo é a tua solução. Vamos lá. Amigo, voltando Lopão, a Captiva aqui, essa já está resolvida. Eu vou falar com o Betão. Betão, tudo bem? Tá meio escuro aqui, agora sim, agora clareou, Betão. Ô, Lopão. Tudo bem, cara? Tudo bem. Vou te incomodar, graças a Deus, bem. Então vou te incomodar um pouquinho só. Tranquilo. O que acontece? Quais os barulhos que você ouviu referente à parte de suspensão desse veículo aqui, que é uma Captiva que já está no elevador? Fala aí, Betão. A gente pega esses carros, que nem Captiva, Tracker, né? Tem um porte maior. Os carros mais pesados, você fala, né? Certo? Como as ruas de São Paulo é muito buraco, então batente, amortecedor, né, que são os kits batente do amortecedor, ponteira hemocinética, bucha da barra estabilizadora. Vem cá, a pergunta que o cliente faz, e certamente ele está escutando aquele nhaque, na hora que passa nos buracos, aqueles barulhos, aquelas trepidações, vem das buchas da bandeja, Beto. Bucha de bandeja, barra estabilizadora. O que eu quero falar para todo cliente, você está acompanhando o técnico que faz, que é o Roberto, que está fazendo a execução do serviço. Aqui na SP você tem a condição de embuchar, mas não é comprar uma bucha de autopeça e nós embucharmos aqui. Nós embuchamos no laboratório, através de uma borracha com a mesma densidade que a sua. Com esse embuchamento injetor, é uma borracha muito melhor instalada e vai ter um rendimento melhor e uma durabilidade melhor, né, Beto? Com certeza. Que é exatamente o que está fazendo aqui. Por isso, né, amigão? Seu amigo tem uma Captiva, né, Betão? Isso. Vale a pena dar uma passada aqui na SP. Faz um orçamento. Vamos trocar uma ideia, porque não custa nada de graça. O Betão é bacana e eu também. Traz o carro para... Betão, obrigado pela atenção. Traz o carro para cá. Fala, Lopão, eu assisti o vídeo daqui da SP. Você mostrou as Captivas. Quero convidar você. Anota o meu WhatsApp agora aí, meu irmão. Você quer fazer um diagnóstico gratuito, você não vai gastar um centavo comigo. 011 97098 1106. Quer ligar no fixo? 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Lopão, Grupo SP Brasil. Traz pra cá. É uma grande estrutura, pode ter certeza. Sua Captiva aqui, ó, vai ficar zero bala. Eu aguardo uma visita sua, pode vir falar que eu te aguardo. Vamos tomar um café e vamos fazer um diagnóstico gratuito, como eu prometi para vocês. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo. Valeu, até mais. Grande abraço, tamo junto. Valeu!